A Prefeitura do Natal divulgou na manhã desta segunda-feira a seleção pública voltada para o Carnaval 2020 aqui na capital. Os editais são destinados para blocos e troças, atrações musicais e artistas revelações, bandas de frevo, escolas de samba, tribos de índio e também para aqueles personagens que compõem o reinado de Momo: o rei, a rainha, o corneteiro, o figurinista e o coordenador. As inscrições já estão abertas e os documentos necessários estão disponíveis no site da Prefeitura do Natal, natal.rn.gov.br, e também no site do blog da Funcarte, blogdafuncarte.com.br. Micleison Costa para o TVU Notícias.